Tá acontecendo aí, Sussão? Tá comendo merda ainda? Eu tomei, agora tá seu filho. Eu tomei, agora tá seu filho. Agora é comigo. É que ainda ele não usou o banheiro. Terminar o ministério lá que tá tempo. Ele não usou o banheiro, sabe? Então ele tem um pouco mais rápido. Banca assim igual a mim? Ah, eu tô pensando em levar uma blusa de frio. É, então, eu acho que tá. Ah, eu acho que não. Bom, não sei. É mais fácil. Ai, o Eric que tira o som do meu cabelo quando